É, já chega de limpar mato por hoje. Vou dar uma ligadinha para meu amigo Raimundo. Agora! Eita escuridão aqui dentro de casa. Vou dar uma ligada agora aqui para Raimundo. Alô, Raimundo? Ah, é Filipa. Filipa, teu pai tá aí? Tá não, Toninho. Pois diga ele que eu tô com corona. O quê? Tem certeza, Toninho? Tenho certeza. E diga teu pai que daqui a pouco eu tô indo na casa dele. Tá bom? Eita, meu Deus. Eu vou dizer pra minha amiga Elza que Toninho tá com coronavírus. Eita, Elza. O amigo de papai tá com coronavírus. Eita, ele foi arrumar essa doença pra trazer pra cá. Não, e o pior é que daqui a pouco ele tá chegando aqui. Eita, Felipe, agora o que é que nós faz? Vixe, Elza, e parece que ele já tá vindo ali. E agora o que é que nós faz? Meu Deus, que marmota é essa? Oxi, vocês estão brincando de ninja? E aí, como é que tá? Vai embora daqui, tá com coronavírus! Aí, pega a minha mão, menina! Ei, espera! O corona que eu falei no telefone é a cerveja que eu trouxe pra tomar mais teu pai. Ah, meu Deus do céu, agora eu vou brigar de voltar pra casa.